nasceu bonito no acampamento. É um dia maravilhoso de sol. Um pouco raro em julho. Então, nós vamos para o aviso matinal, pela vez com o Afonsinho. E o que descobrimos? Que a gente ia fazer o passeio do cruzeiro. A trilha foi boa, com várias paradas, porque ninguém é atlético, mas todo mundo veio aqui para se divertir. Sim. Aí a gente chegou no cruzeiro, teve um momento de explicação do Quito sobre a história do acampamento em relação ao cruzeiro. E aí a gente desceu aqui para fazer uma pausa. Aí agora tá todo mundo comendo, bebendo água e se preparando para descer para a trincheira e passar pela Mata Atlântica, a maior diversidade de plantas do mundo. A gente passou no meio de uma caverna, tinha um monte de morcego. Nossa, bem legal, é muito alto, dá pra ver tudo, todo o acampamento lá de baixo. Muito legal. One that's creeping, you are the one that's cheating, but if you're hiding